Então, meu nome é Ormali, nós somos da comunidade Olhos de Águia, né? Fica localizada na BR-174, margem direita, né? Nós estamos localizados aí no Rio Preto da Eva e próximo a Presidente Figueiredo. E a gente tem os produtos, né, diretamente da comunidade, tirado da própria terra dos agricultores, exerce a função, né, que é uma agricultura familiar e saudável, são materiais saudáveis. Então aqui a gente tem a farinha torrada na comunidade. Aqui a gente tem a banana, né, que são a clonada, a gente tem a banana pacovã, a gente tem a pimenta doce, né, chamado pimenta de cheiro. Aqui a gente tem também aqui o abacaxi, a cebolinha, é muito bom. Aqui a gente tem o cubil, que é muito bom. O cubil é muito bom aí para diabetes, para você fazer salada, é um produto muito valioso. Então aqui a gente tem o cubil. Esse cubil aqui é um alimento muito valioso. Ele serve para diabetes, ele serve para salada, entendeu? A gente bota no peixe, em vários tipos de salada, para a gente poder utilizar, e é muito bom. A gente tem aqui os ovos, que é feito da comunidade Olhos de Águia. A gente tem uma granja no qual o proprietário chama-se, a gente conhece ele como o Seu Torres, né? Aqui é ele, a gente pode mostrar ele aí, é esse que é o proprietário. Aqui é a macaxeira também, que é da comunidade Olhos de Águia, né? Aí foi tirada aí agora pela madrugada. Aqui também a gente tem aqui o cará, né? Temos o cará também, é muito bom para a saúde. Tudo se garante, né? E também temos o gengibre, né? A gente tem o gengibre. É aqui, ó, a gente tem o gengibre, que é conhecido como... Magaratá é conhecido como gengibre, né? Tudo da comunidade Olhos de Águia. Então a gente tem um variados produtos aí, tirado das mãos dos agricultores, que exerce a função que é a reforma agrária, né? Que é o... agricultura familiar. Meu nome é Auriberto Torres, sou produtor na comunidade Olhos de Águia, na BR-174, entre o quilômetro 85 e o 91 é a área que abrange a nossa comunidade. Lá a gente produz os produtos mais variados, como o colega já mostrou ali. Eu produzo ovos, tenho uma granja de produção de ovos, lá a gente produz ovo branco, ovo vermelho, e buscando sempre a qualidade no que faz. A nossa esperança é que, com o passar do tempo, mostrando a nossa produção, a Suframa venha reconhecer que ali mora produtores, agricultores e não invasores. Esse é o nosso sonho. Aqui nós temos o ovo vermelho e estamos trabalhando hoje com ele a R$ 22,00 a cartela do vermelho. Temos o branco também. Mesmo preço, hoje a gente está praticando um preço mais acessível aqui na 44ª Expo Agro, de forma maior é trazer para o público em geral que nós estamos produzindo. Essa é a nossa maior finalidade, é colocar a comunidade Olhos de Água em evidência, mostrar que lá tem produtores. Hoje a nossa produção é toda absorvida na cidade de Presidente Figueiredo, devido à nossa proximidade ali. Nós estamos a 8 quilômetros da cidade de Presidente Figueiredo. A nossa produção da granja, como a maioria dos hortifruti granjeiros da Olhos de Águia, vai todo para Presidente Figueiredo. Alguma coisa também são fornecidas para empresas do município, como a Jaiouro e outras, mas a maioria é absorvida pela população de Presidente Figueiredo. Embora estejamos no município de Rio Preto da Eva, nós estamos numa área do Rio Preto da Eva, mas bem próximo a Presidente Figueiredo, pois estamos na BR. O que muita gente não sabe, que aquela área ali próxima a Presidente Figueiredo, a margem direita da BR, é Rio Preto da Eva e não Presidente Figueiredo. Olá, meu nome é Eliane, eu sou psicóloga, faço trabalhos sociais na comunidade Olhos de Águia. E a comunidade, ela é uma comunidade bastante produtiva. E eu, junto com a Prefeitura do Rio Preto da Eva, e através do prefeito Anderson Souza e da Prefeitura de Presidente Figueiredo, que é a prefeita Patrícia Lopes e o vice Anderson Leal, dão apoio à comunidade, a esta comunidade Olhos de Águia. E essa comunidade, ela tem quase 200 famílias que praticam a agricultura familiar, levando alimento saudável direto para a mesa
dos amazonenses, tanto de Presidente Figueiredo mesmo, quanto daqui de Manaus. É uma comunidade onde tem vários projetos, tem uma mini fábrica de vassouras, é uma comunidade que tem granja, é uma comunidade que tem vários outros projetos, o projeto Somos 100 Mil Pés de Açaí, projeto do Coco, tem vários projetos para que o Amazonas daqui a algum tempo possa receber bastante produção saudável. A comunidade ela é comportada dessa forma, tem aqui, esse é o mapa da comunidade. Os agricultores eles estão locados conforme este mapa, distribuídos conforme este mapa. E aqui nós temos aqui, ó, muitos deles aí, como o seu Torres, que é o proprietário da granja, né? Tem o agricultor Roberto, tem o Edson, enfim, é uma comunidade bastante produtiva e está aí a produção deles. Muito obrigada e uma boa tarde a todos.